E o fonezinho de ouvido se tornou uma onda mundial. As pessoas se divertem ouvindo música nas ruas, nos ônibus, no trabalho, enfim. Em todo lugar tem sempre alguém curtindo um fonezinho de ouvido. Observando esse movimento, o cantor Luan Silva teve uma sacada bem legal e, juntamente com seus produtores, criou um hit melódico chamado Foninho de Ouvido. Simbora, galera! Essa é a nova onda do Brasil! Vem comigo com Luan Silva! Foninho de ouvido pra curtir um big som. Fica mais divertido quando rola um hit bom. Essa nova onda já tem até dancinha. Se você quer aprender, ela é muito gostosinha. Foninho de ouvido pra curtir um big som. Fica mais divertido quando rola um hit bom. Essa nova onda já tem até dancinha. Se você quer aprender, ela é muito gostosinha. Ensina, me ensina, eu quero aprender. Se liga aí, Neymar, que essa é pra comemorar. Orelhinha esquerda, orelhinha direita. Sou DJ, aperto play e começo a requebrar. Balançando o L, balançando o R. O fade centralizado, vai mantendo rebolado. Ajustando para frente, ajustando para trás. Regulagem excelente, esse fone é bom demais. Foninho de ouvido, esse é fácil de pegar. Mas o som tá muito alto, então vamos abaixar. Abaixando, não tô escutando nada. Levantando, eu tô ligado na levada. Abaixando, não tô escutando nada. Levantando, eu tô ligado na parada. Olhinho de ouvido pra curtir um big som. Fica mais divertido quando rola um hit bom. Essa nova onda já tem até dancinha. Se você quer aprender, ela é muito gostosinha. Ensina, que eu quero aprender. Se liga aí, Neymar, que essa é pra comemorar. Orelhinha esquerda, orelhinha direita. Sou DJ, aperto play e começo a requebrar. Balançando o L, balançando o R. O fade centralizado, vai mantendo rebolado. Ajustando para frente, ajustando para trás. Regulagem excelente, esse fone é bom demais. Foninho de ouvido, esse é fácil de pegar. Mas o som tá muito alto, então vamos abaixar. Abaixando, não tô escutando nada. Levantando, eu tô ligado na levada. Abaixando, não tô escutando nada. Levantando, eu tô ligado na parada.